Olá, está começando agora mais uma edição do Agro Record. Nós tivemos uma semana extremamente produtiva e vamos mostrar para você tudo o que nós acompanhamos durante essa semana. E olha, mais de 200 produtores em Goiás investem em tanques para a criação de peixes. Nós fomos até Silvânia conhecer como começou a produção do seu João Pereira e como é que ele se aperfeiçoou no negócio. Seu João se aposentou e comprou essa fazenda em Silvânia, a 85 quilômetros de Goiânia. A ideia inicial era produzir peixes. Ele então comprou 2.500 tilápias e colocou nesse tanque. Mas logo, todas morreram. E foi aí que o seu João percebeu que se quisesse se profissionalizar, precisaria de ajuda. A orientação veio do Senar. Eu pensei que era simplesmente jogar o peixe dentro do tanque e deixar crescer. Através de ração, comida, mas não é desse jeito não. Você tem que realmente tratar, entender e tratar do peixe adequadamente, senão você não colhe nada. Hoje o custo gira em média de R$ 2,80 a R$ 3,50 por quilo produzido. Aqui na propriedade do seu João, ele tem esses três tanques. Arredondando, ele tem em média 6 mil metros quadrados. Em uma propriedade com 10 mil metros quadrados, o lucro pode chegar a R$ 8 mil. A primeira medida de impacto nossa foi mudar o sistema de abastecimento dos tanques, que antigamente era conjugado, passava de um para o outro e hoje é individual. A gente inseriu na propriedade novas tecnologias, né? Então o produtor hoje ele trabalha com aerador, sistema de aeração, com tanque rede, né? Que antigamente ele produzia só nos tanques escavados, então fez com que ele aumentasse a produção. Hoje o aposentado produz tilápia e piau. Passam pelo processo de engorda nesses tanques de confinamento. E daqui são vendidos em Goiânia e Caldazinha. A produção de 2018 rendeu 12 toneladas de peixes. Para esse ano, ele espera que a produção aumente. Mas o desafio maior fica para o ano que vem, chegar a 30 mil toneladas. Eu quero ver se eu abranjo o Brasil inteiro. E através disso aqui, através do aumento do quantitativo de peixe, eu quero ver se eu atinjo uma leva grande de cidades. Só na região do seu João, 30 produtores estão sendo acompanhados pelo Senar. São 263 em todo o estado. Aquilo que pode dar resultado, ele melhorar a sua atividade econômica e, consequentemente, melhorar a condição de vida dele e da sua família. É fixar realmente ele ao campo em condições que ele possa ter ali renda, que ele possa também sonhar em ter uma vida melhor. Dona Sônia já tem um tanque de peixes na fazenda dela. Venho em busca de mais conhecimento para ampliar o negócio. Eu pretendo em breve ser uma grande produtora. Nós temos 5 tanques cavados, hoje está funcionando um. E hoje está sendo mais para os amigos, para os parentes. A piscicultura aqui está numa crescente dentro dos nossos programas. Hoje nós já estamos com mais de 200 produtores, quase 300 produtores assistidos dentro da assistência técnica, como o seu João aqui, que nós estamos na propriedade hoje realizando esse dia de campo, onde a gente traz novos produtores, outros produtores que estão querendo ingressar na atividade para conhecer de perto, de fato, como está sendo feito essa assistência técnica, a implantação das tecnologias, né, dos cursos, das capacitações que o Senar realiza dentro dessa cadeia específica que é a piscicultura. E não é só o seu João que vai em busca de informação e procura levar isso lá para a propriedade dele, não, né? Todos os produtores goianos estão sempre em busca de estar mais profissionais no campo, porque são atividades que eles gostam de desenvolver, mas que precisam estar cada vez mais capacitados, né? Agora a gente vai aqui para a nossa tela para ver as informações de preço dessa semana para mercado. A gente tem um milho, preço médio, a saca de 60 quilos em Acreúna, sendo comercializado em R$ 31,37, Luziânia a R$ 31,50. A variação é negativa em 1,14% em relação à última semana. Para essa semana também você acompanha o preço do feijão. Olha só, vamos comparar que já teve em mais de R$ 400,00. Agora em Formosa, sendo comercializada a R$ 222,50 e em Cristalina um pouquinho abaixo, R$ 195,00. A variação é positiva em 12,57%. Tem que acompanhar o mercado, né? Agora, gente, o nosso repórter, o Douglas Branquinho, ele foi conhecer o projeto de uma horta orgânica comunitária que é desenvolvida no Instituto Federal de Goiás, que fica lá em Anápolis. Eles mesmos cultivam a terra, plantam sementes e colhem os produtos, que são distribuídos entre as escolas participantes e as comunidades. E o melhor, tudo orgânico e muito saudável.
Gonzalo é colombiano. Há um mês está no Brasil para um doutorado em ciências naturais. Ele está participando de um projeto de extensão do Instituto Federal Goiano, Campus Anápolis. É a horta orgânica comunitária, uma nova experiência para ele. Sempre eu trabalhava em aulas, em espaços cerrados. E agora estou em um espaço aberto, com outra dinâmica de desenvolvimento. Então, eu gosto desse cambio, essa mudança. O projeto, que nasceu no ano passado, tem o objetivo de aproximar a instituição da comunidade. A ideia era promover uma ação junto à comunidade para as crianças terem uma alimentação mais saudável e a comunidade ter promoção de aprender uma profissão. Só coisa boa aqui nessa horta, e 100% natural. Ó, alface roxa, tá bem molhada, porque eles ficam regando aqui a todo momento. Cebolinha, o milho ainda tá pequeno aqui, vai crescer. Alface também normal, a esverdeada, tudo bem molhadinho, porque tem que ser irrigado a todo momento. Pode reparar que até o solo aqui fica sempre bem molhado. E o interessante aqui também é o sistema de três tempos. O Fábio cuida aqui e vai explicar para a gente no que consiste esse sistema aí de três tempos. Olá. O sistema de três tempos funciona o seguinte: é um canteiro com três, pode até ter, colocar três ou quatro hortaliças. A cebolinha, ela dá com 30 dias, né? O feijão com 60 e o milho com 90. Para quem mora em apartamento, uma técnica boa é a torre de minhoca. Um cano cheio com terra e humus de minhoca, que é um adubo natural. E o plantio nesses buraquinhos. Para aproveitar melhor os espaços, existe a técnica japonesa do bonsai. O avô do Fábio, lá do sul do país, trabalhou com um japonês lá. Você aprendeu com seu avô e trouxe para cá. A princípio a gente aplicava a técnica em uva, né? Para poder diminuir o pé, né? E não ficar muito alto. E também em frutíferas. E essa técnica está sendo desenvolvida no país todo para adensar o plantio, né? E aproveitar mais o espaço. Então, em pouco espaço, você consegue ter várias frutíferas, né? Aqui a gente tem pitanga. Pitanga. Esse pé tem 20 anos e produz o ano todo. Tudo sem nenhum agrotóxico, bom para a saúde das crianças. E tem ainda aqui neste canteiro rente ao muro, as plantas do futuro. Como funciona isso? Sim, são do futuro porque num futuro não muito longe, vai ter muita escassez de água, como já tem em muitos lugares no mundo, né? E essas são as plantas que elas são sobreviventes à escassez de água. Ela tem a capacidade de armazenar água, né? E também são comestíveis, tanto come-se a folha, né? Como também a fruta. Ela é um cacto, porém é um figo da Índia. É um tipo de figo da Índia, são vários tipos, né? Essa aqui é uma pequena, vermelha, azedinha, rica em flavonoide, né? Que é bom para o coração. Inclusive, você pode comer a fruta, como também fazer até um vinho dela, né? Aqui é o Ora Pro Nobis, que é utilizado para fazer refogado com frango. E também ela é seca e faz farinha, né? Farinha para quê? A farinha é usada no whey protein, né? Whey protein? É. Não, dá um pedacinho aqui. Pera aí. Ela é usada também. Ó, vai ficar forte. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Gente, a CNA e o Senar lançaram o programa CNA de Alimentos Artesanais e Tradicionais do Brasil. Isso para estimular a variedade e o valor aos produtos feitos pelos pequenos e médios produtores rurais. Quem vai explicar como as pessoas podem participar é a Andrea Peixoto. Ela é coordenadora de ações e projetos do Senar Goiás. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Primeira coisa, Andrea, o que são esses alimentos artesanais e tradicionais? Os alimentos artesanais e tradicionais são aqueles alimentos produzidos pelos pequenos e médios produtores, né? Onde eles utilizam a mão de obra ali do produtor mesmo, dos seus familiares e algumas vezes de alguns colaboradores. E os métodos de produção são aqueles métodos que
As técnicas foram passadas de pai para filho. Uhum. E como característica desses alimentos, nós temos o efeito, a interferência do tempo para garantir algumas características sensoriais, visuais desses alimentos e também de sabor. Uhum. Agora, o que, que o programa da CNA e do Senar pretende fazer por esses produtores e para eles? Olha, inicialmente nós pretendemos conhecer esses produtores, saber o que, que eles estão produzindo, de que forma que estão produzindo, se realmente as técnicas utilizadas são as técnicas artesanais passadas de pai para filho, né? Se estão garantindo alguns elementos que caracterizam os alimentos ou produtos como tradicionais e artesanais. E o Senar pretende, a partir do momento que a gente conhece esse produtor, conhece a produção, pretendemos desenvolver treinamentos, cursos, oferecer uma capacitação realmente voltada para essas necessidades. Isso vai fazer dar certo mais ainda, né? Com certeza. A produção vai garantir esses aspectos mesmo do alimento tradicional e artesanal. Que o que difere um do outro é mesmo a quantidade produzida. O artesanal é aquele alimento que se produz numa quantidade menor. Sim. E o tradicional, a quantidade produzida pode ser maior. Certo. Quando é produzido em quantidade menor, a gente está falando aqui de produtos cheios de história, né? De receitas que foram passadas de mãe para as filhas, que agora as netas também estão produzindo, mas isso tem que ser mais organizado e também divulgado. Andréia, o que, que esse produtor precisa fazer para poder participar? O produtor que queira participar, né, basta fazer o cadastro no site do sistema FAEG Senar ou do site que aparece no seu vídeo agora neste momento. Então, basta fazer um cadastro, é super simples, é um cadastro bem assim, otimizado, já para a gente não perder nenhum produtor. Ok. Muito obrigada pela sua participação. Volte mais vezes aqui com a gente. É sempre bom ter informações do Senar, viu? Obrigada. O Senar que agradece pela oportunidade. Gente, esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Ainda hoje, aqui no Agro Record, nós vamos falar sobre crimes rurais. Quais são as regiões mais visadas pelos criminosos para roubo de gado e defensivos agrícolas? E no próximo bloco, você vai ver, os apaixonados por montaria participam do curso de rédeas com um dos maiores competidores de provas de rédeas do Brasil. É já, já! Já voltamos com o Agro Record. Muito obrigada pela sua companhia. Agora eu vou mostrar para você que o curso de rédeas está fazendo o maior sucesso na região sudoeste. E nas aulas, os apaixonados por montaria aprendem como dominar os movimentos do cavalo usando apenas o controle das rédeas. O Marcelo Almeida, um dos maiores competidores de provas de rédeas do Brasil, deu uma aula especial para os alunos de Rio Verde. É nesse cenário, em meio à natureza, que muitos competidores de montarias aproveitam os fins de semana aqui em Rio Verde. Na propriedade que fica a 10 quilômetros da cidade, funciona o centro de treinamento para cavalos de rédeas. A rédea é essa correia colocada e presa ao freio do cavalo. Esse curso é muito importante porque é a evolução do mercado, né? Então hoje eu vim aqui para tentar passar a experiência que eu tenho. A gente fala muito, que eu falo muito, tento passar para os alunos, que o cavalo e o cavaleiro tem que ser um pensamento só, é um conjunto só. O que o cavaleiro pede, o cavalo faz. Então tem que ter tipo uma união entre os dois. E olha que bacana, de acordo com o instrutor, para realizar os treinamentos e até mesmo se tornar um competidor, não precisa se preocupar com idade não, hein? Tem várias faixas de competição. Então tem para os profissionais, para o amador, o iniciante e tem o master, que é para aquelas pessoas que vai lá, gosta de ter o seu cavalo, faz a provinha. O curso é uma alternativa para competidores de provas profissionais e também amadoras. E tem o principal objetivo da sintonia entre dono e também animal. E isso, gente, através da rédea. Muito sutil dos animais, o cavalo tem que fazer sem resistências, que a gente fala o spin, fazer o giro, galopar. Um cavalo tem que ser guiado, que a gente fala, o cavaleiro conduz o cavalo e quem está de fora
quase não percebe. A rédea solta e parece que o cavalo está fazendo sozinho os movimentos. Para essa galera toda e principalmente para o Ricardo, que está de partida para uma competição, todo o conhecimento passado através das aulas é, além de muito importante, necessário. O curso vai me ajudar a desempenhar melhor as manobras, né, da modalidade de rédea. São 7 manobras ao todo, né? Então, com a presença do Marcelo aqui, ele vai vendo as nossas falhas, né, e vai tentando consertar, né? Ficar de olho aqui, ó, na nossa tela para ficar mais capacitado, ter mais espaço no mercado de trabalho. Tem curso do Senar essa semana em Corumbaíba, uso do drone para mapeamento e monitoramento de áreas agrícolas, é tecnologia no campo. No dia 17 e 18 também, as inscrições estão abertas e tem mais informações lá no Sindicato Rural de Corumbaíba. Ainda para esta semana tem curso do Senar aqui pertinho de Goiânia, em Trindade, casqueamento de equídeos. 17 e 18 também, inscrições estão abertas. Tem mais informações lá no Sindicato Rural de Trindade. E outros cursos você acessa lá no site sistemafaeg.com.br. E agora você vai saber tudo o que vai rolar na tela da Record TV Goiás neste domingo. Seguinte, ao meio-dia e 45, Geraldo Luiz, nosso contador de histórias, chega na tela da Record TV Goiás para emocionar, divertir com o Domingo Show. E a cada domingo, você acompanha as histórias emocionantes de personagens da vida real. Olha só. A história de um boêmio brasileiro. O cantor que fez muito sucesso e hoje mora em uma pensão. Vai receber uma homenagem dos amigos famosos. Meio-dia e 45 no Domingo Show. Galera, às 15h45 não tem pra ninguém, só pra ele. O mesmo Rodrigo Faro, talentoso, irreverente, divertido, sempre anima o seu domingo com a Hora do Faro. Embarque com a gente nessa viagem. Você não é a Florentina? Não, é a minha irmã. Uma surpresa abestada. Essa é a filha do Tiririca, a Eri, que canta muito. Com uma ajuda especial. Tenho certeza que ela vai amar. Hora do Faro. Galera, 7h45 da noite é hora da sua revista eletrônica. O Domingo Espetacular traz um panorama geral dos fatos que marcaram a semana e os quadros para levar o melhor conteúdo para os telespectadores. Olá, tudo bem? A nova lista do trabalho escravo. Ela inclui grife de luxo que revendia roupas fabricadas clandestinamente. No Domingo Espetacular, logo após o Hora do Faro. É isso aí, galera. É domingo. Fique de olho na programação da Record TV Goiás. E a venda de máquinas agrícolas e rodoviárias cresceu 23% no primeiro trimestre deste ano. De acordo com dados da Anfávia, a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, em março, a alta foi de 7% em comparação ao ano passado. Já as exportações tiveram queda de quase 10%. E depois do intervalo, eu mostro para você tudo o que há de mais moderno em maquinários agrícolas, inovação e muita tecnologia na Tecno Show em Rio Verde. É já, já! Já voltamos com o Agro Record, muito obrigada pela sua companhia. E hoje eu estou recebendo aqui no estúdio a delegada Carla Fernandes, ela é titular da Delegacia de Repressão de Crimes Rurais. Doutora Carla, seja bem-vinda. Nas minhas andanças pela zona rural, muitos produtores me pediram para a gente falar de segurança aqui no Agro Record. E a gente sabe que o nosso estado é muito grande, a nossa produção agrícola e pecuária também é muito grande. Isso acaba chamando a atenção de criminosos aqui do estado e outros que vêm até de fora para praticar crimes aqui. Doutora Carla, seja bem-vinda. Qual que é a situação da segurança no campo hoje? Como é que estão os dados sobre crimes rurais? Nós estamos fazendo todo um levantamento e aprimorando principalmente o quê? A investigação em cima das organizações criminosas. A delegacia estadual, ela tem a função principal de dar apoio às delegacias do interior, que continuam sendo as responsáveis pelo atendimento da vítima rural,
que pode ir direto na delegacia da sua região registrar. Fazemos o quê? O acompanhamento, principalmente daqueles crimes de grande repercussão. Sim. E principalmente porque nós observamos o quê? Existem organizações diferentes atuando em áreas tanto da parte defensiva, como da parte do gado, como da parte do maquinário, e são direcionadas por diferença de local, de área e de tempo em que eles atuam. Doutora, como é que é feito esse trabalho? Nas fronteiras, por exemplo, existe uma parceria para ajudar a combater esse tipo de crime? Atualmente, nós estamos com uma parceria muito boa, tanto com a Patrulha Rural e também com o COT, que é do Comando de Divisas, porque a Polícia Militar ela atua diretamente nessas áreas, no interior, e tem um contingente maior. A Polícia Civil entra principalmente na parte da inteligência, na parte de observação, análise, identificar e prender os efetivos autores daqueles crimes que nós observamos o quê? Existe dentro dessas organizações quem olha, quem busca, quem revende e quem compra. Então, é um elo muito grande e o Estado de Goiás, ele precisa o quê? Unificar suas forças entre todos os municípios, de passar informação um para o outro e, principalmente, passar informação para a polícia. A maioria já sabe até quem atua na região, mas tem medo e não quer fornecer informações sobre os principais. Hoje nós temos, atualmente, 5 grandes operações em andamento na nossa delegacia, ao qual nós estamos identificando quem são esses criminosos, pedindo as medidas necessárias para fazer as prisões e tirar de vez esses autores de circulação. Quais são as dicas que a senhora tem para os nossos produtores que estão assistindo? Com certeza, quem está na zona rural investe muito, né? Mas também tem muito medo de ser lesado, né, nesse caso. Sim, e o que a gente observa é que exatamente na área rural, hoje, principalmente região sudoeste, até região norte, Alto Paraíso, que eram regiões que não tinham tanta parte de produção, hoje está tendo, eles podem muito bem investir principalmente nessa parte o quê? Trabalhar em relação a Wi-Fi, que facilita a comunicação, WhatsApp, alarmes, luz, e principalmente até do acesso da fazenda. Sim. Ter uma dificuldade, porque muitas vezes ainda se mantém aquele padrão de ter uma porteira, simplesmente ter uma parte de um matabu e não ter o quê? Uma segurança mesmo. A maioria, a gente entende que o agricultor ele já tem um gasto muito grande de manter de produzir. Porém, se ele não favorecer na parte da segurança, para que facilite até as coletas de imagem, para que a gente verifique efetivamente quem são essas pessoas que estão atuando. Sim. Dificulta, porque são crimes, a maioria, que acontecem à noite, quando eles entram, invadem, cortam arame, separam gado, separam defensivo, atravessam todo aquele território sem chamar atenção. Sim. E no outro dia transportam. Doutora, eu quero agradecer muito a senhora por ter aceitado o nosso convite e vir aqui até o Agro para esclarecer essas dúvidas, né, dos nossos produtores. E convidar a senhora para voltar outras vezes, viu? Muito obrigada. A Delegacia de Repressão está à disposição. A Polícia Civil tem 197 e o telefone da nossa delegacia é 3201-2610. Muito obrigada, viu? E olha, a produção da primeira safra de feijão em Goiás deve ter queda. O IBGE prevê queda de quase 30% da produção de feijão em Goiás em relação ao ano passado. A queda reflete os preços mais baixos e a concorrência com a soja. O arroz também aparece com uma redução de mais de 30%. Em Goiás, a maioria da produção de arroz é de lavouras comunitárias. Goiás continua com o quarto maior produtor nacional de soja, mesmo com queda na produção esse ano. O milho deve ter um aumento de quase 14% e o trigo um aumento de mais de 53%. Gente, eu mostrei aqui no Agro Record o vídeo de um vaqueiro tentando montar um boi do pasto. Vocês lembram disso? Pois é, o vaqueiro é lá de Mato Grosso, ele é o Canela Velho, e ele viu que nós usamos o vídeo e mandou uma mensagem aqui pra gente. É mesmo? Deixa eu ver.
Vocês estão todo mundo bom? Que é o canal aí que tá falando, moro em Santo Antônio do Leste, sou vaqueiro aqui na cidade, aqui na região, aqui. Fiz um vídeo capeando um boi aí que foi parar até no Agro Record. Mandar um forte abraço pra nossa amiga Juliana, apresentadora do Agro Record. Tamo junto, viu? Sempre que tiver mais vídeo, nós manda pra vocês aí do outro lado aí. Tchau, obrigado, forte abraço. Ei, Canela, velho, gostei demais da sua mensagem, rapaz. Que bacana, obrigado. Produza mais vídeos assim com toda essa coragem que você tem pra gente, viu? E olha, você que está assistindo a gente pode sugerir pautas e enviar vídeos como Canela Velha fez aqui, ó. 98222-0018. Você também pode assistir as nossas reportagens no nosso canal no YouTube, youtube.com/RecordTV Goiás. Aproveite e se inscreva. Você pode nos acompanhar também lá no nosso Instagram, @RecordTV Goiás. E essa semana eu visitei uma das maiores feiras de agronegócio do Brasil, a TecnoShow Comigo, lá em Rio Verde. Lá eu conferi o que há de mais moderno da tecnologia rural, tudo para ajudar o agropecuarista a reduzir custos, otimizar o tempo e aumentar a produtividade lá no campo. Tecnologia e inovação em uma área de 60 hectares para receber produtores e expositores de todo o Brasil. Em Rio Verde, a TecnoShow Comigo acontece há 18 anos. Compramos essa área, 120 hectares no começo, depois compramos mais um pedaço. E hoje são 60 hectares destinados à feira e 90 hectares destinados à pesquisa. Por aqui é possível ver claramente a evolução do campo através da nova geração de máquinas agrícolas. Só para você ter uma ideia da evolução que chegou no campo, uma máquina que é indispensável em qualquer lavoura. Aqui, ó, a gente está mostrando que hoje pode ser chamado até de relíquia. Foi usado muito nos anos 60. É um 360. Essa máquina aqui, ó, é o CRT-CVT. Essa é uma máquina para áreas extensas, né, áreas grandes. Então, o operador, numa época de plantio, por exemplo, ele pode passar até 14, 16 horas dentro aqui da máquina. Exatamente. Então, o primeiro aspecto é prezar pelo conforto dele dentro da máquina e pela segurança na operação. E aqui tem bastante, né, Flávio? Muito conforto, né? A gente tem um banco com suspensão pneumática, a cabine ela é toda suspensa para evitar trancos e vibração, tá, nas longas jornadas de trabalho. Com potência de 250 cavalos, conforto e tecnologia que tornam o produto bastante atraente. Mas se essa potência já faz um trator robusto, imagine ter 600 cavalos e nem perceber a mudança de marcha, graças a um sistema de transmissão bem diferenciado. E ainda na hora da operação, trabalhar com muita facilidade. Quando a gente acha que já tinha encontrado uma máquina que você pode fazer um investimento de em torno de R$500.000, a gente vem para essa máquina aqui, que ainda está além daquilo que a gente já viu. E olha só, aqui ó, o ajuste de acordo com a minha altura e com o meu peso por banco, super confortável, olha só, super fácil, inclusive muitas mulheres estão gostando dessa nova profissão, porque ficou muito mais fácil, então a gente pode, com o nosso cuidado, a nossa leveza e delicadeza, também trabalhar nas lavouras com toda essa tecnologia. Colocar uma máquina dessas no mercado não é simples, para o campo, tudo é desenvolvido com riqueza de detalhes e planejamento. Os tratores com tecnologia avançada dividem espaço no campo com os novos monstros da produtividade e otimização de tempo. Aqui em Goiás, o produtor tem pressa. Para você ter uma ideia, uma plantadeira comum tem 15 linhas, mas essa aqui tem muito mais que o dobro. Essa aqui tem 46 linhas. É lógico que para isso, o produtor investe para ganhar muito mais tempo. E investe mesmo, né? Investe, sem dúvida. Os agricultores estão melhorando a eficiência do seu plantio, visando melhorar a sua produtividade ao longo dos últimos anos. Temos visto um crescimento de área plantada no Brasil, mas o principal crescimento é de produtividade. E isso se deve, sem dúvida, em grande parte, a plantios cada vez mais eficientes. O produtor goiano não brinca em serviço. Ele tem pressa porque sabe que é o responsável pela alimentação de milhares de pessoas no Brasil e em outros países. E vem para o evento em busca de novidades para acelerar esse processo. Renovação de máquina, né? Depende um pouco das linhas que vai ter de custeio e algumas tecnologias, variedade de defensivo, mas no geral é máquina. Com lavouras gigantes e férteis, é necessário também que o maquinário acompanhe essa dimensão.
Dá para imaginar? Eu tenho 1,64m. Olha já a altura desse pulverizador. Em lavouras muito altas, a gente precisa usar, às vezes, até a aviação, aviões, para fazer essa pulverização. Agora a gente já não precisa mais pensar nisso, né? Sem dúvida. Nós desenvolvemos uma máquina que tem a capacidade de ficar com altura de pulverização de 3 metros, com vão livre de 2 metros, que consegue entrar em qualquer área de milho em final de ciclo. Este ano é bastante promissor. O cenário agrícola está favorável para o investimento em maquinário e implementos. E os produtores estão com mais vontade de investir. A gente vem no primeiro trimestre do ano com um cenário favorável para investimento no setor de máquinas. A região passa por uma condição favorável de produção diante da situação climática atual. E a puxada nos preços das commodities certamente vão favorecer investimentos na linha de produtos. Inovação que gera lucro, pois evita desperdício nas lavouras. Máquinas que enchem os olhos e despertam interesse nos visitantes. Tem muita coisa aí, muita coisa nova, né? Os maquinários, muita coisa, muita tecnologia, né? Colheitadeiras equipadas com potência e muita tecnologia, focadas em produtividade. Ela também vem com um monitor de rendimento, e a gente consegue ter as informações em tempo real ali no monitor de quanto que ele está colhendo com essa máquina. Essas informações elas também são exportáveis para um software, que ele consegue ver toda a lavoura dele, onde ele colheu mais, onde ele teve uma colheita não tão boa quanto a original, né? Todas essas novidades nas máquinas para plantar e colher cultivares cada vez mais elaboradas, com melhor rendimento, variedade e resistência a pragas e doenças. O produtor ele está sempre atrás de produtividade, né? Ele quer alguma variedade, alguma tecnologia que mantenha os níveis de produtividade que ele tem atualmente, né? Para ele manter o negócio dele. E, se possível, a gente traz inovação todos os anos que aumenta essa produtividade. Independentemente se eles plantam milho, soja ou outros tipos de grãos, agora, a lavoura pode ficar na palma da mão do agricultor, podendo traçar estratégias certeiras através de ferramentas que vão desde mapas por satélites a mapas de solo detalhados de forma simplificada, porém inovadora. A gente consegue integrar todas as informações do produtor, de plantio, pulverização e colheita. A gente consegue importar para dentro da nossa plataforma mapas de solo, a gente recebe imagens de satélite, aí o produtor vai entender como a operação dele acontece no detalhe, ele vai conseguir olhar para o hectare e aí ele vai enxergar quais áreas ele pode trabalhar e corrigir suas operações para ele conseguir maximizar a produtividade aonde ele tem problema. A feira alcançou um nível bastante elevado, por isso, para 2020, já está preparando um pavilhão internacional. A partir de 2020, certamente nós teremos vários visitantes de outros países que terão a oportunidade de estarem aqui conosco, acima de tudo, fortalecendo cada vez mais esse importante ambiente. Quanta tecnologia, né? Obrigada pela sua companhia. Vou embora, a gente vai trabalhar mais uma semana para te encontrar na próxima com muita coisa boa. Tchau!